aí está você. Trinta e sete minutos antes. Feliz aniversário, Orson. Acho que ele não vai curtir todos esses pontos de exclamação. Mas não é todo dia que podemos comemorar aniversário de alguém. Esse conhece 365 pessoas que nasceram em dias diferentes. Tem razão. E nunca mais vai ter que comprar um bolo de novo. Por falar em bolos... Hã? Era pra ser um Dimetrodonte, o dinossauro favorito do Orson. Mas acho que o confeiteiro não sabia o que era. Ele vai amar, guarda florestal. Quase tanto quanto esse distintivo de aniversariante do dia. E o meu presente, que pode ser o melhor presente da vida dele. Parece que ele tá chorando, mas ele está secretamente feliz. Aqui entre a gente, acho que ele ama esses dinossauros filhotes. Mesmo quando não demonstra. Não. Que filhotinho mais fofo que você é. E você também? Ah, vocês dois são os dinossaurinhos filhotes mais fofos dessa fazenda inteirinha. Ah, vocês são os filhotinhos mais fofos desse mundo. Tá tudo bem. O meu dia de banho é quando eu quiser, não é? Já acabei de fazer o inventário de todas as nossas... Com quem você tá falando? Não sei. Guarda Florestal Asher, fique de olho nesses filhotes enquanto eu confiro aquele ovo. Pode deixar, Guarda Florestal Orson. Bebê a caminho. Peraí, deixa eu... Minha mão tá muito escorregadia. Deixa que eu seguro isso aqui. Guarda Florestal Orson para todos os guardas florestais, na escuta? Sim, Guarda Florestal Orson. Aonde os filhotes foram? Eu não sei. Eu me distraí com o ovo. Eu só queria garantir que esse canal estava livre. Então, bom trabalho. Câmbio desligo. Isso foi meio estranho. Não foi? É pro Orson. Nem tanto. Não podem ter ido longe. Concordo. Estamos em uma cabana pequena. Não tem muitos lugares para filhotes se esconderem. Atrás da incubadora. É pra já. Orson, você é o líder orgulhoso e instruído de um secreto, mas conceituado santuário de dinossauros. Você consegue. Acho que tá quase pronto. A gente mandou bem. Pteranodonte, um dos meus favoritos. Parecem pelicanos pré-históricos. Cadê vocês, dinossaurinhos? Parem de se esconder e venham pegar um petisquinho. Guarda Florestal Orson, você não veio até a mesa de piquenique número 5 e foi embora, né? Negativo, Guarda Florestal. Entendido. Isso foi meio estranho, não foi? Não para Guarda Florestal Maisie.
Eu tive uma ideia. Que tal fazer uma trilha de petiscossauros guiando até o cercado? Boa ideia, guarda florestal. E agora? Essa ideia foi sua. Ah, é. Agora a gente espera. Acho que é um pteinossauro. Significa lagarto alado. Eles não são grandes, mas parecem pequenos dragões. Essa não! Meu presente! Saiam já daqui! Eu sei que o bolo não ficou tão bonito, mas vocês não tinham o direito de destruir ele. Xô, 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 xô. Pelo menos ainda temos a faixa. Falei cedo demais! Saudações, guardas florestais! Sei que pensaram que eu ia deixar vocês em paz no dia do aniversário do Orson. Agora não é uma boa hora. Nós temos grandes problemas. Raptores roubaram a surpresa que a gente fez pro Orson. Ah, tá bom. Eu vou só checar minha agenda aqui pra ver quando eu tô livre. Me dá só um minutinho, deixa eu ver na próxima página. Amanhã eu tenho um compromisso. Mas depois de amanhã será horrível para vocês. Tá, ótimo, valeu. O que rolou com a faixa? Ah, vai ser difícil recuperar. Volta já aqui com esse distintivo, ele não é seu! Ah, oi pessoal! Viu? Nós conseguimos. Sem problemas. Um cochilo cairia bem agora. É, nem me fala. Ai, agora sim tá muito melhor. É. Chega de dormir. Ainda temos um dinossauro pra receber nesse mundo. Tem razão. Eu tinha esquecido. Guardas florestais, em 30 segundos chegaremos aí. Com novidades das boas. Ele tá chegando. Bom, a boa notícia é que eu recuperei o chapéu com o distintivo de aniversariante. Não tinha uma faixa aqui? Que faixa? Surpresa! Tivemos um pequeno problema com raptores. Não diga mais nada. Obrigado pela dedicação. Que delicioso. Muito bom. E adivinha quem vai ganhar o distintivo de aniversariante? E aí, será que eu vou ganhar um distintivo de conquista também, hein? E mais um, de todos nós. Ah... Olha que filhotinhos mais fofos. Isso é perfeito. Muito obrigado. Ah, muito impressionante. Valeu. Pelo seu esforço, vou te dar um distintivo de domador de pteranodontes. Como tá sempre tão preparado? E eu tenho mais uma surpresa. Conheçam o nosso novo filhote de Parasaurolofo. Parasaurobalofo? É isso? Parasaurolofolofogo? Não, é Parasaurolofo. A cabeça deles é bem diferente, com osso que vai até lá atrás. E são herbívoros, o que significa que comem plantas. Oh, ele é tão fofinho. Ei, Orson. Você não ia dar banho nos filhotes hoje? Essa é uma longa história.